Temos vários grupos desta espécie de bolas. Vejamos quantas bolas temos. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Agora pensemos nas diferentes formas de dividirmos estas 12 bolas em grupos com o mesmo número de bolas. Por exemplo, podemos considerar estas bolas como um. Aqui temos um grupo de 3, 2 grupos de 3. 3 grupos de 3 e 4 grupos de 3. Podemos considerar 12 como 4 grupos de 3. E para representarmos isto, escrevíamos 12, 12 é igual a 4 grupos, 4 grupos de 3. 4 grupos de 3. Ou podemos ainda dizer que 12 é igual a 4 vezes 3. Se tivermos 1, 2, 3, 4 grupos e em cada um deles tivermos 1, 2, 3 objetos, teremos um total de 12 objetos. Mas essa não é a única forma de chegarmos a 12. Também podemos considerar que é igual a 3 grupos de 4. Vamos lá ver isso. Podemos considerar 1, um, 1 um grupo de 4, 2 grupos de 4, 3 grupos de 4. Agora podemos dizer que 12 é igual a 3 grupos de 4. Ou podemos ainda dizer que 3, tenho de usar a caneta certa. Podemos dizer que 3, 3 vezes 4, 3 vezes 4 é igual a 12. Quer seja 4 vezes 3, quer seja 3 vezes 4, será sempre igual a 12. 4 grupos de 3 é 12. 3 grupos de 4 também. Mas não temos de ficar por aqui. Também podemos considerar 12 como, como 2 grupos de 6. Vamos lá ver. Aqui temos um grupo de 6, este é um grupo de 6 e este é outro grupo de 6. Então podemos considerar isto 2 vezes 6. 2 vezes 6 também é igual a 12. E se forem 6 grupos de 2, também podemos desenhar isso. 6 grupos de 2, aqui temos um grupo de 2, vou usar uma cor diferente. Temos vou usar o roxo. Temos um grupo de 2, 2 grupos de 2. 3 grupos de 2, 4 grupos de 2, 5 grupos de 2 e 6 grupos de 2. Recordo-vos, são várias formas diferentes de representar 12. É sempre igual a 12. Então, também podemos dizer que 6 vezes 2, 6 grupos de 2, 6 vezes 2 também é igual a 12. Mas ainda há mais. Também podemos considerar que 12 é um grupo de 12. Como seria isso? Um grupo de 12. Tudo isto é um grupo, um grupo de 12. Então podemos dizer que 1 1 vezes 12 é igual a 12. Temos um grupo de 12. 1 vezes 12 é igual a 12. E também podemos fazer ao contrário. Também podemos dizer que isto é igual a 12 grupos de 1. 12 grupos de 1. Vou desenhar isso. 12 grupos de 1. Aqui temos um grupo de 1, um, dois grupos de 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 grupos de 1. Um. Então também podemos dizer que 12, 12 grupos com uma unidade cada, também é igual a 12.